tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um novo negócio que eu fiz de Feed Toys, que eu fiz agora, que deu muito trabalho, tá bom? Muito trabalho mesmo. E tem Feed Toys de verdade. E galera, a primeira coisa que eu vou pedir é pra vocês deixarem o like e ativar o sininho, né? E tem 5 ou 6 pacotes aqui dentro. Eu acho que é 5. Né? Mas não tem cartelinha de negociar, de abrir, sabe? Mas tá desse jeito porque assim, né? Ó, a parte de trás é assim. Tá escrito oi. Oi, TikTok. Aqui tá escrito não corte aqui. E detalhes. Um cubo, Simple Dimple. Esse daqui eu acho que é um Track, um Puppet e um Tangle. Agora vamos abrir. Tá aqui. E tem um espaço pequeno. Ai, porque tem tem um bicho aqui. Ai, mas esse é grande, galera. Tá, vou primeiro vou cortar. Ó, o pacote tá do mesmo jeito que vocês viram, ó. Então agora vamos recortar o menorzinho, né? Vou cortar bem pouquinho. Tá aqui, ó. Que o medo que eu tenho de cortar o Toys é grande. Então veio um Pepper Squish, galerinha. Não ligue para esse negocinho que vocês estão vendo, tá vendo? Isso daqui, ó. Isso daqui, ó. Que é negócio. Tentei tirar, tá bom? Não dá. Mas tá tudo bom. Aí agora, eu cortei esse, agora eu vou cortar esse. Eu não sei o que é. E o que eu pareço? É. Ai, gente, não é. Não é, não. Porque eu achei que era um Infinite Cube, mas não. É um Tangle. Um Tangle? Não é um Walk Track. É um Walk Track, galerinha. É um Walk Track. Ah, mas que legal, galera. Eu gosto de Walk Track. Bom, né? Próximo é esse daqui. Esse aqui é Tangle. Uai? Tangle desse jeito. Ah, mano, tá. Agora a gente vai abrir esse daqui. Aqui, ó. Que é um cubo. Eu acho que não é o Infinite Cube. Porque ele não é desse tamanho, eu acho. Então, vamos abrir aqui. Tá. Falei que não é, mas é um labirinto. É um cubo de labirinto, galera. Que aqui, ó. Ai, gente. Que aqui é o... A bolinha tá aqui, ó. Tá vendo? E a gente tem que jogar com ela, sabe? Vendo? Tá vendo? Ai. Ah, caiu. Mas, próximo. O próximo é esse. Então, vamos lá. Eu não sei o que é. Eu acho que pode ser o Infinite Cube, mas Infinite Cube não é desse jeito. Ele é um cubinho. Ah, falei, galera, que não era. É um... Não, velho. Não é um Infinite Cube.
Eu falei que não era, mas é um Infinity Cup que tá dando errado. Eu tô falando desse jeito, mas... Ah, que sacanagem. Use a sua mão. Tá. Não sei o que é, galera. Não é Poppet. Não vou dar esse Poppet. Tá, eu vou abrir aqui. Pelo amor de Deus, galera. Eu só tô errando. Deixa eu ver se tá gravando. Tá sim, gravando. Nossa, velho, que saco. Tá, é um Poppet. Eu só tô errando, galera. Mas... Ai, que isso? Ai, gente, cola. Cola no meu Poppet, galera. Tentando tirar, né? Mas agora vamos fazer um ASMR. Um ASMR pra vocês verem. Não liguem pelo fundo, tá? Primeiro Poppet. Próximo, Infinity Cup. Tá, próximo cubo. Muito. Tá. Isso aqui. Que é o... Esse é o Lucky Shark. E é isso. Agora deixa o like, ativa o sininho e até o próximo vídeo. Tchau! E também escreve Fidget Toys debaixo aqui nos comentários, tá bom? E é isso, agora só deixa eu juntar essas coisas aqui. Mas antes eu vou mostrar uma coisinha pra vocês, então deixa eu guardar.
Agora eu vou mostrar os meus outros vegetais. Que é esse Simple Dimple de coração, que eu acho super fofinho. Tem esse outro Simple Dimple, que é o meu preferido. Também tem esse daqui. Peraí. Então, também tem esse daqui. E esse. Meu Deus! Não quero fazer nada. E eu também tenho mais um pedaço de Rocket Track. Ah, e também tem essa minha... Como que eu posso falar? Não sei, galera. Não lembro o nome. Mas é uma máquina... Ah, lembrei. Uma máquina de vegetais. Pera aí. Dá pra entender. Não, não. É, se você nem funciona. Assim, ai, tem que girar de volta. Assim, a gente abre aqui, tá vendo? A gente escolhe o vegetais que a gente gosta e coloca, que a gente quer e coloca aqui. Por exemplo, eu quero Simple Dimples e o Rocket Track verdadeiro, só isso mesmo. É só você colocar lá dentro, virar e colocar alguns vegetais para ninguém perceber, né? Colocar a fichinha, que na verdade é uma borracha. E girar tudo, né? E um outro vegetal vai cair ali. É só você pegar o seu vegetal. E daí você gira de novo. Eu vou te colocar a fichinha. Ai, desculpa, galera. E caiu esse daqui e esse daqui. Mas é isso, galera. E tchau, até o próximo vídeo. E eu também vou pegar um bombom. Hoje, eu e meu amigo sobrevivemos como um náufrago, muitas vezes injuriado, vários desafios, afogados, fantasmas. Cara, o objetivo é conseguir evoluir ao máximo nossa jogada para poder ir ter treinamentos, recursos, armadores. Peraí.